Você quer gravar um também? Vira pra cá. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui, a fogueira tá muito maluca. E hoje eu vou assar marshmallow bem forte, muito forte. É pro canal dela, né? É. Bem-vindos ao canal aí da... Como é que é o seu nome? Bem-vindos ao canal de Esther. Mito! Bolsonaro! Sai daqui, sai. Olha aqui, eu só acho que é o seguinte. Tu vai levar uma pizza. Foi muito boa essa expressão, aprendi, muito legal. Eu nunca ouvi falar de pizza. Então, parabéns pelo seu canal. A todos os seguidores de Esther. Veja ela queimando o marshmallow lá, vai lá. Calma, fica assim. Olha só a inteligência, eu vou tacar fogo nesse marshmallow. E olha o irmão dela como é que tá, ó. Olha o irmão dela. Cuidado. Isso daqui, rangueiro, não, é puro. Ah, você quer? Não, ele tá ardendo. Não chega muito perto, não. Chega, Arthur, não. Pau puro não, Arthur. Esse menino curtiu, olha. Olha que folga, deitou, tá olhando. Não, pau puro. Tem que fazer um canal pra esse menino aqui, ó. Aê, meus queridos seguidores aí, ó. Eu vou assar o pau. Esse aqui é o mais fofo de todos. Segura o menino, não você ganha. Eu tô segurando. Isso, meu amor. Mata a mão na mãozinha e passa sobre mim. Deixa eu ver